boiada saindo do mato. Tava tudo pro mato, né? Aí, bichão. Ó, que dizer, coisa mais linda aí, ó. Esse é top. Alto. Aô, 50, cadê 51, uma boa ideia. Olha o condicionamento. Agora de elite é top, top mesmo. Aí galera, vaca tabapuã, touro tabapuã. E sai um bezerro vermelho. Bem estiloso ainda. Quem é o pai, hein? Olha que coisa linda.